de escrever uma mulher, não é do jeito que quiser. Primeiro tem que ser sensível, senão é impossível. Quem vê por fora não vai ver por dentro o que ela é. É um risco tentar resumir, mulher. De um lado é corpo e sedução, outro força e coração. É fera e sabe machucar, mas a primeira te curar. E sempre faz o que bem quer, ninguém pode impedir. E assim começa a definir domina quem quiser, pois ninguém pode definir. Mulher, mulher.